주세요. 예, 네, 환영합니다. 누가 주는 수? 그 제대로. Your Excellency, Prime Minister, Ambassador of Korea. Where is the ambassador? Happy New Year. Obrigado. Please. Ministro Florestas de Coreia e de sinto contente e deve estar ministruída pela mãe Torné. Seria a experiência boa que deve curar a rua Tina Hatnulu Kutukba, estou agora Neruni Sira Hareba Timor Sira Hakara ajuda mãe a tu haré e te labela maran demais nesse bebê em te haré teu nané. Nebe encontro dia que te bebes, se ele se for apoio, barra que luta, mas e de né, pertence depois para o ministro ou secretário de Estado. E nós, embaixador coreano, no dia anterior, na Catacoica, se for apoio, então, em 2025, uma carrala programa de dia, nem para for tempo, para a Secretaria de Estado de Floresta, Ministério da Agricultura, a do ralo, mas se no plano, onde discutir o dia que estamos a ser a cara, que também temos, for apoio e de lei. Mas, e quarto governo, a minha teona, programa ida, 1 milhão de árvores por ano. Neve ia viver o ralo e a lixanba, mas lá consegue realizar a ida, também te cura a ida, vai falar raicilo, lamores, você não é outro, mas que ontem a me foi até nana, ministro sei, por ajuda ao peritos, se ele sei mais, quando a noite mais e tenha sido, para bele. Hamata que tinha, a mata que será? Hein? A mata que vai mara. A mata que dia Timor. Já que o original hoje. A mim, o Imaia, Sua Excelência, né? A mim partilha o Ituan com uma experiência coreana, Liliu e a área de reflorestação, né? A mim, Tina. Durante Lima Nululiu, a minha unha preserva a minha fó, a unha cuida ai, nebe a minha cara a tu coopera para a unha ajuda a Timor-Leste, ou de bele, a mata que fila fali, fó sira e a Timor-Leste. Então, quando vai a hori saída, a minha colia cata que a minha se destaca o look peritus ida o balun se mai a Timor-Leste para a tu estuda quando ba qualidade de rai, rai nebe mak ai bele moris ba, ida nebe mak la bele moris ba, a minha se haruka peritus sira mai a tu halo pesquisa hamutu ko governo Timor-Leste para ita bele determina ai ida nebe mak a par ho rai nebe mak a diak tamane a minha se cooperar a área ida ne. 협력해 나갈 계획입니다.